Renato Rodrigues deixou joinha na lista. Brandino Siqueira deixou joinha na live. Alô? Alô, alô? Alô, alô? Salve galera, beleza? Aqui é Renato do canal Soul Gamer, trazendo pra vocês aqui mais um vídeo para o canal. Hoje trazendo pra vocês aqui mais um vídeo Minecraft, espero que vocês gostem. Mas antes de mais nada galera, se você ainda não é inscrito, se inscreva, deixa seu like e compartilhe com seus amigos. Lembrando galera que os vídeos aqui no canal são de quarta e sábado. Lembrando galera, tá deixando aí o sininho ativado pra vocês não perderem notificação de vídeos novos aqui no canal, beleza? Também visite aí minhas redes sociais, link na descrição, beleza galera? A galera que vem nos acompanhando aí pelo Facebook aí, sejam todos bem-vindos à live. Muito obrigado pela presença de todos. E aí, Dream, meu amor, salve, salve, seja bem-vindo à live. Muito obrigado pela sua presença. Tá de armadura. E aí, eu mesmo, salve, salve, seja bem-vindo à live. Muito obrigado pela sua presença. Tô de armadura. Tá vendo a minha armadura? Deixa eu aumentar o tamanho desse negócio aqui, que eu não sou obrigado a ficar cego. E aqui tá escuro, sombrio.
Tá bom. Mas parou aqueles bugs que tava dando direto. Graças a Deus parou aqueles bugs. Galera, eu não vou pôr música. Andei testando, ouvindo alguns streamers fazendo live de Minecraft sem música, cara. Então eu não vou nem pôr. Porque se eu for aproveitar depois da live pra fazer algum vídeo, pelo menos eu não tenho problema com direitos autorais. Não que eu vou gravar alguma coisa hoje, né? Você não tem barba. É, não tem, né? Não pode, né? Perecíveis não pode, né? Tô esperando a férias chegar. Ativar o modo mendigo. Cara, preciso completar. Ah, completei, por acaso. Deixa eu ver. Tava vendo aqui umas quests aqui. Cenoura não achei. Ah, só falta aqui, ó. Completar aqui essa quest aqui pra ganhar esses outros negócios aqui. Mililitro de cobre, núcleo de transferência de itens. Tubo de tra... Ah, tá de noite. De noite tem medo, cara. Tem medo do bicho papão. Falar que não vou pôr música. Dá pra deixar. Hortinha minha aqui. Na live de ontem, galera, a gente pegou, fez a primeira máquina aqui do... Primeira máquina aqui da série aqui. O Harvest. Eu preciso ainda ver certinho, mais ou menos, como que funciona isso aqui, porque eu não entendi. Sinceramente, eu não entendi como que funciona isso daqui, eu não entendi o mecanismo disso daqui. Não sei se tá faltando alguma coisa. Não sei. Eu e você, você e eu, é. Não sei, cara. Funciona esse troço aqui, cara. Eu vou ter que dar uma olhada em algum tutorial pra mim aprender a mexer isso aqui, cara.
enquanto eu não consigo fazer aquele negócio pegado que eu quero. Uma quest que a gente liberou. Aí, ó. Ah, aqui dá pra você escolher, ó. Completou esse aqui. Cubo de transferência. Será que isso daqui vai direto pro baú? Cubo de transferência de itens. Faço nem ideia. E aí, Cristiano Félix aparecendo cedo. Santana, salve, salve, seja bem-vindo à live. Muito obrigado pela sua presença. Beleza, mano? Tá de boa? Firme com um bido? Aí fica parado aqui, um creeper chega, explode, morre. Quem você vai falar que o culpado foi o creeper, né? Cristiano, tá bem, Félix Santana, sim, obrigado, mano, por compartilhar. E a jogatina? Cristiano Félix Santana, obrigado por compartilhar. Rapaz, tô com a saudade de jogar R2, cara. Cristiano Félix Santana deixa o joinha na live. Oh, o Cris deixou o joinha na live. Cristiano Félix Santana deixa o joinha na live. Deixou outro joinha na live? Louco. Isso aqui, galera, isso aqui era pra plantar, cara. Não, isso aqui era pra... É, colhedor isso daqui. Mas eu não sei porque que não, não tá colhendo. Ah, tá. Que... Vinícius Balbino deixou joinha na live. Será que ele não tá colhendo porque não tem uma saída? E aí, Vinícius, salve, salve, seja bem-vindo à live. Muito obrigado pela sua presença. Uma coisa aqui, mas eu acho que não. Eu acho que ainda vai precisar daquele núcleo. Só que eu preciso pegar uns negócios pra ver certinho como que funciona esse mod, cara. O mod do Harvest aí eu tinha no. Ah, eu ganhei os três, cara. Vamos ver se ele não tá colhendo por conta de não ter. Por conta de não ter um baú, né? Ah, não começa a travar, não. Não basta ontem já. Tá feio ontem. Tá feio, cara. É pedido. Galera, hoje a gente jogando em Minecraft 1.7.10, o mod Space Astronomy. Uma coisa que se ele faz então aqui com o baú. Se ele fizer a função com o baú, melhor ainda. Núcleo, pra que serve esse núcleo? Ah, tá. Ah, começou a colher? Caraca! Começou a colher só com esse negócio aqui em cima. Começou a colher só com esse negócio aqui em cima, cara. Mas também tá colhendo só batata. Será que ele colhe outros itens? Com seta. Aparentemente ele tá colhendo só batata. Ou não? Ah não, ele colheu as outras coisas também.
A batata daqui. Ah, tá. Saiu daqui. Não entra aqui. Será que ele entra aqui? Aqui eu acho que é upgrade que coloca. Eu acho que esse tubo de transferência aqui é que você usa. Ah, aqui, quer ver? Então, será que se eu colocasse isso daqui lá na base ele ia pegar? Caro craftar um troço desse. Ah, é carinho. Um vídeo de transferência, no transferência reverso. Ele tem uns upgrades pra você colocar aqui, ó. Núcleo. Núcleo de transferência. Ó, ele tem núcleo de transferência de itens, núcleo de transferência de líquidos, de energia, núcleo de transferência de energia MK2, reverso de itens, que eu não faço nem ideia o que é, e reverso de líquidos. E tem o núcleo Ender. Nossa, tá, núcleo de transferência aqui. Transferência. É, foi barato. Barato, não é caro não. Eu achei que fosse caro. Galera, como que tá o áudio aí? A imagem tá boa? Eu até achei que fosse caro isso aqui, não é não. Esse aqui é o de energia, né? Vai mais, né? Eu acho que teria que ter um outro reverso, será? Ah, não, ele sai. Ele sai. Outro. Coisa aqui. Linka? Ah, ele linka. Ah, isso aqui ele vai jogar para estoque, será, né? Ah, tá. Espera aí. É engraçado que ele tá jogando o negócio pra cima, né? Não é pra jogar pra cima. Será que a gente consegue fazer um outro desse? Ó, ele tá colhendo porque ele tá pegando lodo. Eu acho que aqui poderia deixar no caso aqui. Só o trigo setado aqui então, se fosse o caso.
Talvez se eu colocar um outro desses aqui embaixo, pode ser que saia. Engraçado que ele tá fazendo. Ele tá puxando o item. Ele tá puxando o item sem nada ali. Sem nada ligando, que negócio louco. Tá fazendo uma ligação Wi-Fi. Tubo de filtro. Como que é esse tubo de filtro aqui? Será que é esse aqui? Não, tem que abrir uma telinha aqui agora, bem agora, né? Rei de pedreira, cara. Eu não entendi como que faz isso aqui, ó.
Vamos lá, galera. Deixa eu ver aqui uma coisa aqui. Não é esse aqui ainda que eu quero. Não é tubo de transferência, é tubo de transferência de itens, né? Qualquer um serve? Não. Tô entendendo isso aqui, ó. Deu de transferência aqui? For transferência, isso aqui. E aí, Lena, salve, salve, seja bem-vindo à live. Muito obrigado pela sua presença. Boa noite. Seis lajes, vidro e redstone. Lena, a amizade deixou joinha na live. Pronto. O nome daquele troço ali, cara. Aparentemente ele tá colhendo, né? Aparentemente tá colhendo. Eu tenho que acertar aqui, ó. Aqui eu não posso ficar sem energia. Ah, ele tá colhendo sim. Quatro. Lena, amizade, obrigado por compartilhar. Eu tubo. Ah, tubo de transferência. Tá. É isso aí mesmo. É isso aí mesmo que eu quero saber. E aí, Lena, beleza? Transferência, então, que eu preciso ler. Seis slab, vidro e redstone. O Cronos voltou a fazer live ainda? Nossa, ele ia voltar no começo de fevereiro, verdade. Ele ia voltar no começo de fevereiro.
Ah, cara, fala de não colocar música, mas não aguento. Fica quieto demais. Minecraft não tem música, velho. O ruim é que ele não seta, cara. Ele não seta. Ele vai passar qualquer um aqui. Depois passar pro baú. Então não tá adiantando. Deixar isso aqui do jeito que tá aqui. Tá indo e voltando, mas não é pra ele voltar. Aí tem que dar um espaço maior. Enzo Henrique deixou joinha na live. E aí, Enzo, salve, salve, seja bem-vindo à live. Muito obrigado pela sua presença. Boa noite. Enzo Henrique, obrigado por compartilhar. Plantou o que era pra plantar aqui, que ele não tá descendo, né? Ah, apesar que eu tô achando que não preciso, cara, deixar isso aqui não, cara. Porque ele não fica acertado. Esse aqui tá setado aqui porque ele não. Coisa aqui, peraí. E essa. É que esse negócio aqui não seta, né? Se ele setasse. É que farm centro sul pro meu. Farm? Não é? Esse aqui mesmo ele tinha que sair fora daqui, ó. Ele não podia ficar aqui. Bom, eu vou deixar assim mesmo. Ó, aqui ele já ele colheu. Tem caminhão? Dole? Nele mesmo?
Não, não tá ligado mesmo. Bom, eu vou deixar assim. Assim depois eu vejo. Precisa deixar assim, né? Deixei aqui dentro. Mas com problema com comida não vai ter mais. Tá descendo por aqui, ó. Que saco, mano. Tô com isso, tem uma serenha, sabe? Ajuste de baú. Autocar, clique no meio. Aqui eu acho que deve ser de upgrade, cara. Não é também? Não é? Jurava que fosse. Isso aqui é melhoria de ferro. Melhoria de cobre. Tá, faz o que isso aqui? Ah, esse aqui ele aumenta o alcance, galera. Essa melhoria aqui, ele é... Essa melhoria aqui de ferro, de cobre, ela é a melhoria de alcance. Então, eu acho que ele não tá pegando tudo não, hein. Melhoria de alcance, quanto que pega? Não tá falando. Alcance 3. Seria alcance 3. Aqui, melhoria. Essa melhoria aqui é da onde? Mine Factor. Isso aqui tinha uns cabos mais baratos, cara. Não precisava nem usar os cabos do... desse daí. Dá uns cabos confusos. Corda de detonação, cara. Capacete de plástico? Nunca. Será que presta isso? Durabilidade 3. Ó, aqui tem. Aqui tem umas melhorias aqui, galera. Isso aqui eu não sei, isso aqui deu mais ou menos pra ter noção. Melhoria de pedregulho menos 1. Melhoria de esmeralda 11. Será que seria de. É 3 esmeralda? É, não é. Não é caro as coisas não. Seringa de saúde. São flash. Tem revólver aqui também? Lançador de rede, cara. Lançador de rede. Ai, ai, ai. Luneta. Munição flechete. O que seria munição flechete?
Tijolo com açúcar? Esse aqui joga fertilizante. Ele é tipo as máquinas do industrial. Vitor Martins deixou joinha na live. Coletor de itens. Quebrador de bloco. Coletor de clima. Caldeiro de lobo. Cromo. Visitador. Ah, é igual. É igual. Obia ainda é o Steel Reactor. Obia ainda é... esse daqui é o antigo industrial. Damari Silva deixou joinha na live. Damari Silva, salve, salve, seja bem-vindo à live. Muito obrigado pela sua presença. Tudo, cara. Amanhã eu trabalho ainda, hein? Nossa. Por que você é burro, mano? Mas esse bloco é bom, velho. O que você fez? Isso, burro. Tem que fazer. Voltando aqui. Depois eu vou pôr uma escada aqui ainda para ficar mais rápido.
É aqui, não precisa ser tão baixo aqui, né? Apesar que vai pegar uma escada aqui depois, né? Vou deixar aqui, que aqui é a entrada da... de outro corredor de mina e vou continuar descendo. Isso falta muito. Ah, tá acabando. É, eu vou tirar a câmera aqui, tá?
Eu esqueço.
Teste. Ô, Cris, tá aí? Parou a música. Aí sim. Tá muito alto aqui, né? Fight my shiny metal ass. Vixe, canseira é foda, né, mano? Acorda muito cedo todo dia, cara. Adriana, do meu amor. Ah, some ou não some mais rápido agora? Fight my shiny metal ass. A pessoa tem que vir arrumando o teto. My ass can be used as a flotation device. Bite my shiny metal ass. My shiny metal ass.
Tá ruim diamante, hein? My shiny metal ass. In the event of an emergency, my ass can be used as a flotation device. Bite my shiny metal ass. Bite my shiny metal. Ah, eu vou ter que arrumar as ferramentas. Bite my shiny metal ass. In the event of an emergency, my ass can be used as a flotation device.
my shiny metal ass. My shiny metal ass. Madison Luiz deixou joinha na live. Madison Luiz, salve, salve, bem-vindo à live. Muito obrigado pela sua presença. Vou tirar essa música aqui, senão daqui a pouco derrubou a minha live. Marcos Freitas deixou joinha na live. Ei, Marcos, salve, salve, seja bem-vindo à live. Muito obrigado pela sua presença. Boa noite, seja bem-vindo. Tá de boa, Marcos? Alumínio, mano.
Ah, é, faltou a fornalha, mano. Falta, né? Ó. Mais uma quest concluída aqui, galera. Yes, sir. Barra de cobre, 6 barras de alumínio e uma bigorna. Bigorna, galera. Cobre. Quantas horas de live, né? Nossa, acho que não deu nem 2 horas ainda.
Nossa, tá um delay a live. Galera, tá com delay a live, não tá não?
E quem que foi mesmo? Faz a... Fiz alumínio, fome... Alumínio... Cobre... Desce... Aê, galera! Mais um aqui. Ó, galera, isso daqui já é maquinário espacial, já. Não tô enganado. Não tô ganhando nada, não tô com sono. Ah, aqui, ó. Falar em maquinário espacial... Clica. Não ganhei nada. Ah, já tava completo. Desde o obsidian. O problema é que eu não achei mais diamante, cara. Pra completar outra quest. Isso aqui é uma máscara de oxigênio? Nossa vida! Como que será que usa isso? Ah, tá. Olha lá, galera. Com a máscara. É, ficou com um vidro na cabeça, né? Provavelmente de oxigênio. Nice. Olha o rolê disso aqui, cana de oxigênio. Tá, não é difícil. Vamos ver o... Esse é difícil. Aço eu não tenho, então nem adianta vir pra cá agora. Cobre prensado... Eu tenho a máquina da prensa, né? O cobre dá pra fazer. Só que eu não tenho... Tem um cobre. Não, tem mais, tem mais. É, pra falar que eu não consigo ligar a máquina, só se eu ligar a máquina lá fora, né? Vamos testar, pelo menos. Aí amanhã. Falar em amanhã, deixa eu ver uma coisa aqui. Ah, eu perdi meus waypoints, cara. Eu lembro que dava pra ver a... Dava pra ver a torre do lado de cá. Perdi os waypoints, mano. Na verdade, ó, o que acontece? Acho que era ali, né? É, isso mesmo. Acontece, ontem a imagem do jogo tava bugada. O que eu fiz? Eu deletei o modpack, catei o save, joguei lá, melhorou. É ali, ó.
É, eu acho que é aqui, né? Achei aqui. Aqui é a boca da torre. É aqui mesmo. Aqui, ó. Isso aqui é uma nuvem, né? O certo era trazer as coisas já pra cá, né? Já que vai ficar aqui, trazer as coisas pra cá, né? Aqui já tem um portalzinho. Olha o Totó que tá aqui ainda. Tá vivo ainda. Aqui, se tudo der certo, daqui o foguete sobe por aqui. Ficou legal, né? Marcação aqui, cara. Operacional, é. Ficou lindo isso. Agora, deixa eu ver uma coisa aqui. É. A tocha tava do lado de cá. Eu vi essa tocha ali em cima. Sabe onde tá as construções minhas agora? Lá de cá, né? É, não dá pra ir? Não dá pra salvar isso aqui não? Não dá. Mano, tem que virar pra cá, né? Pra trás, ó.
Tá colhendo? Não tá colhendo, não tá plantando, não tá fazendo mais nada. Por quê? Ah, é, tá sem energia. Ele já vai colhendo e vai plantando. É, o Marcos tá gripado, parece que a esposa dele também tá meio doente também. Beleza, deixa eu colocar aquela prensa aqui. Ah, não liga, é? Aí magoou, hein? Ah, é um negócio individual. Ah, tem esse carvão, mano. Ah, por que será? Gorna não tá funcionando. Ela não é elétrica, cara. Ela não é elétrica, isso aqui. Ah, a entrada aqui, ó. Ah, tá explicado. Ah, você tem que colocar em cima disso aqui, cara. Você viu que ele abriu mais coisa. Ué, depende do que você olha. Bem. Peraí. É, aquela hora não tá mostrando assim não. Brincadeira. Entrada de bateria, coloca uma bateria aqui ou conecte com a fonte de energia. Tá conectado na fonte de energia? Pega, eu acho que é qualquer material. Será? Não. Tem que ser aquele material lá. É lata de estanho. Ah, tá. Bom, já que isso aqui não precisa ficar aqui.
ficar com ele lá dentro. Quem tá na live? Hashtag eu tô na live. Ouro? Sim. Ixi, eu perdi aquele estanho lá, cara. Pô. Ai, ai. Eu perdi aquele estanho. Não. Eu tenho mais, eu tenho 39 estanho. Tenho 39 estanho, rapaz. Caramba, mano. Ele é o junto? Lata de estanho. Ah, vai Tim. Vai Tim. É, agora vai caçar o Timber. Eu sei que eu tenho duas barras. Duas barras, se eu não estiver enganado. Eu já não usei. Né? Ah, mano, tá sério isso aí que acabou? Galera, eu vou ter que deixar pra próxima live. Tô achando. Vou ter que minerar de novo.
É, isso aí mesmo. Tem que mirar mais, velho. É, tá na hora de fechar a live também, então já tá bom. Deu pra gente andar. A gente conseguiu andar bastante, galera. Aqui a gente já tá entrando com outro gerador já de energia aqui, o Wild Power. Wild Mill Power. Next Dynamo e o Wild Mill. É, não tem mesmo. Não é Borset, não tem. Galera, por enquanto aí a live de hoje vai ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado. Esqueça de deixar aquela curtida marota aí pra estar ajudando a fortalecer e se inscrever no nosso canal, beleza, Mateus galera? De Souza, a gente conseguiu aí avançar, fazer um bons avanços aí nas abas, beleza? Mas vamos estar deixando aí, ó, aqui já entrou aqui, ó, na aba do Big Reactors, vai dar pra gente fazer o reator também, ó. Tem que fazer esse monte de coisa aqui pra gente tá conseguindo fazer. Não é difícil de fazer, não. Não é difícil de fazer, não. Aí já vai dar pra tá gerando energia. Andamos bastante nessa aba aqui. É, nessa aba do Get aqui também a gente andou bastante. Completou alguns itens aqui. Tem algumas coisas pra fazer. A gente só não consegue ainda ir por aqui pro diamante aqui por conta de tá faltando diamante. Mas tá faltando um pouquinho. Então, galera, um forte abraço a todos. Valeu, Cris. Valeu, Adriana. Valeu, Lena. Valeu, Marcão. Forte abraço e fui!